but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. Olá, unicórnio! Tudo bem com vocês, seus lindos? Gente, no vídeo de hoje, como vocês viram no título do vídeo, tá fazendo slime. E, gente, o beijo de hoje vai ser pra Letícia. Um beijo, Letícia. E eu tô aqui com o João Vitor. Já se inscreve também no canal dele. João Vitor. João Vitor Campos Vlog Games. Vai lá e escreve. E eu vou posicionar a câmera pra vocês verem, tá? Gente, como eles pediram, nós vai gravar sem... Só com o dedo, tá? Com a mão, mexendo com a mão. Nós já colocou o hidratante. Agora, gente, nós vai colocar essa cola que nós gostamos. Pouquinho, gente, porque nós comprou hoje, não foi? Eu ganhei essa cola, na verdade, tá? Eu vou colocar assim, cola. João Vitor vai colocar o tanto dele. Vou botar bem pouquinho. Deixa aqui o pote, por favor. Eu sei que é pouco. Pode falar alto, tá? E, gente, foi esse tanto aqui que vocês estão vendo. Não vai mexer com a mão mesmo, Eu tá? boto só não, tanto, tá muito. Gente, vou arrumar um pouquinho de Júlia que ela tá pedindo. E, gente, se vocês quiserem gravar com nós algum dia, Tá só bom. vocês deixarem aí nos comentários, tá? Que nós podemos Olha, procurar gente, as tanto que ela pessoas. botou. É, cara, a gente vai lá e se inscreve no meu canal, por favor, mano. Ele tá eu vou muito querer feliz laranja. pra você se inscrever no canal dele, gente. E, gente, eu tô muito feliz por os 44 É laranja, inscritos. cor, Eu vou dar assim. é abóbora. Todo mundo vai colocar a sua cor. Tem que ser com a mão. O desafio lançado foi com a mão. Muito lançado. Acho que um slime azul vai. Não tem laranja. Vou ficar aqui. Faz, o Vitor. Coloca todas vai ser laranja, tá, gente? É porque só tem essa cor. Também tem preto, né? Mas eu não vou colocar preto, não. Que Essa senão... cor ficou linda, tá? Aí na câmera deve estar bem clarinha, porque a câmera dá um negócio mais claro. Eu posso botar mais na minha, Pode. mas vai sujar. Gostei muito da minha cor, gente. Eu também. E eu vou colocar um negocinho aqui, tá? Não é coisa, eu vou colocar só na minha slime. Nunca. Tá na minha boca. Bota na minha um pouquinho. Não, você não sabe o que é isso, você nunca usou isso, não. Então, eu vou colocar só na minha de Júlia, mas eu é acostumada a colocar isso aqui. Senão tu não presta, né, Bia? E, gente, ó, tá assim já a slime. Todo mundo pra mostrar a slime como tá. Ó, gente, a minha tá igual da cor de Bia. Da A minha minha, irmã. mano, que cor viva, velho. Eu acho que eu vou colocar mais laranja na minha. Eu também. Não, porque tem que ser cores diferentes de laranja. Isso mais um pouquinho. Eu ia colocar assim. Ah, tá bom, né? Da minha, Bia. E eu tô gostando muito de fazer slime com a mão. Sempre quis fazer slime com a mão. Eu sempre quis fazer slime no dedo. Não, Tá bom, né? nem botei. Eu quero... O cara, a minha é uma cor bem viva, velho. Gente, agora nós vamos colocar o ativador. Não, ainda não, calma. Gente, nós já tentando dar o ponto da slime, porque não tá dando o ponto da slime. Nós tá aqui com papel, tá? Pra limpar. E o meu tá começando a dar o ponto agora, ó. Tá vendo, ó? Tá começando a dar o ponto. Então, quando ela voltar, eu volto aqui pra vocês. E, gente, eu acabei misturando todas as slime, ó. Ela tá quase dando ponto. Quer dizer, já deu ponto. Só que ela tá um pouquinho mole ainda, tá? Galera, Líquida. era porque... E eu quero que ela fique bem gloss, igual vocês estão vendo aí, ó. Tá? Fique bem clarinha, né? Bem... Essa cor tá linda. Tá muito bonita, gente. Essa cor aí no vídeo tá mais amarela. Mas quando eu desligo o flash assim, ó, ela fica muito linda. Muito linda. Então, gente, vocês podem ver que eu vou terminar aqui a slime e volto pra vocês. Já tá quase pronta, ó, a slime. Quase pronta. É porque ela tá pregando um pouquinho, mas ela tá quase pronta. Ela tá muito linda. Vocês estão vendo o tanto de linda que ela está.